Você pode tentar entrar em São Januário e não se arrepiar. Você pode tentar passar o domingo sem ao menos olhar para a cara do jogo e encontrar um programa melhor para quarta-noite. Você pode tentar segurar a Cruz de Malta sem sentir o coração bater mais forte. Você pode tentar pensar em outra paixão para passar o seu filho. Mas o Vasco faz parte de você. E você faz parte do Vasco. Você sabe a honra e o peso de carregar essa cruz. A Cruz de Malta. A cruz da vitória. A cruz do Vasco. Já passamos por altos e baixos, mas sempre estivemos juntos lado a lado. Porque é assim que o gigante foi formado. O Vasco é o Pantera, o Edmundo, o Dinamite, o Juninho, o Pedrinho, o Romário e tantos outros. O Vasco é o seu Germano, a Dona Angelina, o Paulinho, o Coutinho. O Vasco é o João, a Fernanda, o Marcelo e outros milhões de apaixonados. Porque quando a bola entra e ecoa o grito de gol, nós somos um só. Todos nós somos o Vasco da Gama.